Quando você se depara com a frieza indiferente da vida, cara, não se deixa abalar, meu. Vai além, sabe? Simplesmente não dá importância, sabe? Aqueles que negligenciam você. Isso não é ser mesquinho, não, cara. Mas sim uma afirmação robusta do seu próprio valor, sabe? Em momentos que parece que o mundo, sabe, tá virando as costas para você, a melhor resposta pode ser seguir em frente, sem se deixar afetar pela indiferença alheia. Tá entendendo? Em vez de se deixar bater por aqueles que escolhem ignorá-lo, opte por quê? Por ignorar também, tá entendendo? Essa atitude não é uma demonstração de pequenez, tá? Mas é o quê? Uma maneira de você reafirmar sua autoestima, valor pessoal, tá bom? Então, ao escolher não reagir à indiferença, você está tomando as rédeas da situação e mantendo o quê? Mantendo foco no que realmente importa. Então, o seu próprio crescimento e felicidade, cara. Tá? Isso não significa agir com mesquinhez ou despeito, mas o quê? Reconhecer o seu próprio valor, investir a sua energia em áreas que realmente merecem a sua atenção. Tá entendendo? Não permita que as emoções elas assumam o controle, entendeu? Para você lidar com a rejeição, pode ser doloroso, mas os princípios... Eles nos orientam o quê? A adotar uma abordagem pensativa e equilibrada, tá entendendo? Em vez de você deixar a frustração ou a tristeza dominar suas ações, dê um passo para trás, tá entendendo? Respira profundamente e reserve um momento para refletir, sabe? Por que essa situação está causando desconforto, né? Ao invés de você reagir impulsivamente às emoções negativas, a sabedoria, ela sugere que nós pausamos e nos questionamos sobre as razões, sabe, subjacentes para o nosso desconforto, né? Às vezes, não é a rejeição em si que nos fere profundamente, tá entendendo? Mas sim as inseguranças internas, que ela pode o quê? Desencadear dentro de você. Portanto, meu amigo, ao você se deparar com uma rejeição, reserva um tempo para analisar a situação de uma maneira mais objetiva, tá entendendo? Pergunta a si mesmo assim, por que que isso está me incomodando tanto? Existe algo mais profundo, assim, além da rejeição em si? Bom, essa introspecção aí, ela pode ajudar a separar as emoções imediatas da raiz subjacente do desconforto. Ao invés de você permitir que as emoções elas governem as suas ações, essa abordagem ela propõe o quê? Que você mantenha o controle sobre sua resposta à rejeição. Tá entendendo? Não se trata de você ficar sufocando as emoções, mas o quê? Mas de você entender que muitas vezes o impacto emocional, cara, não vem apenas da rejeição, mas das interpretações que nós damos a elas. Sabe, essa prática, ela não apenas ajuda a lidar com a rejeição de uma maneira assim, mais equilibrada, entendeu? Mas também ela promove o autoconhecimento, cara, e a autorreflexão, tá bom? Então assim, é respirar fundo, refletir, que você está construindo um espaço para compreender as suas emoções, identificar padrões, pensamentos, e por fim, meu, cultivar uma resposta mais ponderada e centrada, né, diante da diversidade, tá? Desvincule-se mentalmente, tá? Aborde a rejeição como uma ferramenta valiosa para você praticar o desapego. Permita-se sentir assim um impacto emocional, sabe? Mas não permita que ele aprisione os seus pensamentos, tá? Enxergue a rejeição assim, não como um obstáculo, sabe, intransponível assim, mas como um sinal que aponta para direções, oportunidades inexploradas, meu. Sabe, quando nós nos deparamos com a rejeição, é natural sentir uma gama de emoções intensas, assim. No entanto, a abordagem, ela nos encoraja a não deixar que essas emoções, elas monopolizem a nossa mente, tá entendendo? Em vez disso, nós devemos o quê? Reconhecer o impacto, processar as emoções, em seguida, conscientemente liberar a necessidade de fixar os nossos pensamentos na rejeição. Tá entendendo? Visualize a rejeição como um desvio no seu caminho, não como um bloqueio, tá entendendo? Ao invés de você interpretar assim ela como um fim, veja como uma oportunidade para você explorar novos rumos e descobrir o quê? E descobrir possibilidades que antes você não considerava. Sabe? Encare ela como um convite para você se aventurar por caminhos diferentes,
nos quais você pode assim descobrir o quê? Novos interesses, tá entendendo? É, assim, novos interesses, metas e quem sabe até encontrar um terreno mais fértil aí para o seu crescimento pessoal, tá? É, desapegar-se mentalmente da rejeição, meu, não significa você negar ou minimizar suas emoções, tá bom? Pelo contrário, bicho, é uma prática que reconhece a importância das emoções, mas também elas buscam não permitir que elas dominem os nossos pensamentos e ações, né? Então, ao você adotar essa perspectiva, você vai se libertar da prisão mental que a rejeição ela pode criar dentro de você. Transformando o quê? Transformando em uma oportunidade para você se renovar, crescer e seguir adiante. Tá? Essa abordagem assim, ela não só contribui para a resiliência emocional, sabe? Mas também, bicho, ela incentiva a exploração de novos horizontes e possibilidades. Transformando o quê? Transformando essa rejeição de um obstáculo aparente em um guia para um futuro mais rico e promissor. Tá entendendo? Por exemplo, você tem que mostrar também o seu valor. Você tem que enxergar a rejeição como um desafio, sabe? Pela sua resiliência, tá entendendo? Em vez de você ficar se abatendo, encare assim como uma oportunidade de exibir a sua determinação. Tá entendendo? Converta cada negativa em uma chance de revelar o quê? A sua força interior, bicho. A sua força interior. Quando você estiver confrontado com a rejeição, muitas vezes a gente sente o quê? A gente sente uma pressão pra gente nos curvar diante dela. Contudo, bicho, eu falo pra você, a abordagem, ela nos convida a quê? A adotar uma postura diferente, tá? Em vez de se render ao desânimo, veja a rejeição como um teste pra sua resiliência. E uma oportunidade, sabe, para você demonstrar sua força interior. A rejeição, cara, longe de ser um sinal assim de fraqueza, ela pode ser o quê? Ela pode servir como uma plataforma para exibir a sua determinação, tá entendendo? Em vez de se deixar abalar, use cada não como um ponto de partida para mostrar o quê? A sua capacidade de enfrentar desafios de cabeça erguida, sabe? Considere o quê? Considere essa rejeição como uma faísca que acende o fogo da sua resolução, sabe? Levando o quê? Levando a superar obstáculos, né? Com ainda mais determinações. Transformar a rejeição em uma oportunidade para revelar sua força não significa ignorar os sentimentos e desapontamentos ou frustrações. Pelo contrário, meu. Pelo contrário, é uma abordagem que aceita esses sentimentos, tá certo? Isso nos canaliza para alimentar da sua determinação e motivação também. Cada não, ele pode ser visto assim como um trampolim, sabe? Para mostrar ao mundo o que você é capaz de conquistar, tá entendendo? Então, ao adotar essa mentalidade, você não apenas vai enfrentar a rejeição com resiliência, mas também, cara, você se posiciona como alguém que utiliza cada obstáculo como um trampolim para o sucesso, meu amigo. Então, em vez de ser derrotado pela negatividade da rejeição, você se destaca ao transformar cada desafio da sua vida em uma oportunidade, tá? Oportunidade de exibir a sua força interior, bicho, capacidade de superação. Então, essa postura não apenas fortalece a sua resiliência, mas ela também ela molda uma narrativa, meu, em que cada não se torna uma etapa crucial em direção aos seus maiores triunfos, tá entendendo? Bom, o vídeo de hoje já deu 10 minutos, então vamos fazer o seguinte, todo dia agora eu vou postar um vídeo de 10 minutos pra você, tá? Lembrando que eu fiquei uma semana sem postar vídeo, em respeito aí ao povo do Sul, né? A gente precisa ficar um pouco mais de vigília, orar pelo povo do Sul, que não tá fácil. Vamos continuar orando e ajudando o povo do Sul, que tá precisando demais pra recuperar o Rio Grande do Sul, não vai ser fácil, a gente sabe disso. Mas eu estou voltando com as mensagens, estarei aqui todos os dias motivando você, lembrando que eu trabalho sempre ali o comportamental, o espiritual e o motivacional, tá certo? Pode ter certeza, eu sempre estarei aqui e não vou deixar você desistir dos teus sonhos. Tá difícil para você, André, tá difícil, André, não tá fácil não. Calma, meu amigo, as coisas vão melhorar. Pode ter certeza, se tá difícil é porque vai melhorar. Até amanhã, se Deus quiser, com certeza ele há de querer. Um beijo especial no teu coração. Tchau, tchau.